onde? Isso, onde? Bora, o que você tá jogando? Thank you.
Oh, meus amigos, se é para me chatear, chateiem-me já de manhã. Mas onde é que é a entrada dos jogadores, Duarte? Capitão, quando vem, diz a questão. E vem para o banco, é para ali. Quantos dias é o jogo? Vamos Martim, vamos lá. Vai,
com atenção, concentração, ok? Concentração. Sai! Vai, vamos, concentra. Vamos, Gabriel. Eu tenho. Vá, pode lá. Vamos, ali. Bora. É saída, vamos, Ana. Johnny, concentra lá. Concentra. Gabriel. Olha, Campo. Vai lá, Gabriel. Fala com o árbitro. Gabriel, fala com o árbitro. Peço, acho que você está bem, Martinho. Faria, toma atenção. Anda. Bora, Martinho, tem que ganhar. Bora, Martinho, vamos, anda. Rápido. Vai-te embora, Martinho. Martinho. Bora, dá-me atenção, cobertura, dá-me atenção. Fecha dentro. Mais, fora. Atenção, só um, Gabriel. Aí, vamos lá, atenção. Está no meio, encosta aqui.
Encosta aqui, anda. Vamos. Encosta aqui. Abre os braços. Toma atenção, Faria. Toma atenção, Faria. Vê lá a barreira. Toma atenção, marcação. Nazar. Nazar. Estás a dar espaço por trás, Nazar. Isso. Anda, toma atenção. Está lá. Johnny. Johnny. Johnny, então. Fecha, sai, Nazar. Sai, Taus. Baixa. Baixa, Taus. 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 Lá. Lá no 29. 29. Anda. Toma atenção, Faria. Anda, anda. Forte, anda. Anda, cabeça! Vamos! Anda, anda, tal! Bora, tal! Bora, tal! Anda! Bora, tal! Anda! Bora, Nazar! Anda! Anda, anda! Tem que ganhar, tem que ganhar! Vem, Martim! Anda, vamos! Solta, solta! Bora lá, Martim! Abre, abre! Nazar! Nazar! Por isso! Forte, forte! Forte, Johnny! Forte, Johnny! Vamos, anda! Mais um pouquinho, deixa ficar cá só olhar. Entra, entra, entra. Fica aqui, fica aqui, fica aqui. Isso, Salvador. Ele é baliza, entra, entra, entra. Entra na área, vamos, vamos. Ivo! Anda, vamos. Fora, Lorenzo. Vamos reagir. Área, área, anda, Lorenzo, aperta lá. Fora, fora. Vai, Lorenzo. Agora vamos apertar, mal. Vamos! Ah, vamos, anda! Bora, bora, Martinha! Vamos, Nazar, Nazar! Bora lá! Sim, a bola foi marcada para lá. Cá, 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 aqui! É com ele, é com ele! Sai, sai, sai! É, é o Gabriel! Anda! Anda! Vamos! Bora, Johnny! Anda, forte! Bora, Johnny! Rápido. Bola, bola. Bora, bora, Johnny. Forte, forte. Forte. Forte, Johnny. Anda. Bora, Taus. Bora, Taus. Taus, não espera por ela. Acelera. Anda. Está bem, está bem. Poxa! Tá bem, tá bem. Mete na área. Johnny, Johnny! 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 Mete na área, mete na área. Anda. Lourenço! Forte! Está frio, Lourenço! No Nazar! Lourenço! Vamos, anda! Bola! Segunda bola, forte! Boa! Bora, Nazar! Nazar, concentração, Nazar! Muito bem, anda, segura! Apoio, apoio, malta! Lourenço! Anda, Nazar! Baliza! Isso, bem do ar, bem do ar. Anda mais, mais, não deixe. Entra, entra aqui. Foco. Maldito. Cruza-me aqui. Anda, bora, cá, bora, cá, anda, cá. Bora, anda, cá. Anda, anda, anda. Anda. Faria, Faria, chegar. Faria. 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 Anda. Abre, abre. Faria, calma, Faria. Vamos, anda. Anda. Martinha. Martim, Martim. Bora, Martim. Bora, Martim, área. Área. Bora, Nazar. Dois toques. Dois toques. Dois toques. Ah, baliza. Anda. Anda. Oferece, Nazar! Nazar! Oferece! Oferece! Vamos, anda, toma atenção! Toma atenção, Martim! Fecha! Toma atenção! Toma atenção! Gabriel, estás a dar espaço, Gabriel! Anda! Vamos! Toma atenção, tal! Toma atenção, tal! Rafa, se não dá! Bora, baixa, baixa, baixa. Rafa! Baixa. Toma atenção. Vamos, anda. Bora, Taus. És tu, Taus. Anda. Vamos, anda. Baliza. Bora, bora, malta. Anda. Muda. Solta, solta. Campo grande. Campo grande. Anda, mais. Anda, Lourenço. Anda, forte. Campo grande, Gabriel. Gabriel. Vai em frente. Passa, passa por aqui. Ó, Gabriel. Gabriel. Campo grande. Estamos a chegar do dentro. Gabriel. A bola vem para cá. Vamos, anda. Bora, tal, bora, tal. Bora, Martim. Vamos dançar, vamos dançar. Anda. Ganha, ganha, Gabriel. Não deixa bater. Anda. Passe, passe.
Passe, campo grande. Vamos, anda, Gabriel. Largura, partiu de primeira. Anda, muito bem. Bora. Bora, anda, anda. Anda, Gui. Vai-te embora, Gonçalo. A bola vem para ele. Bora, bora, bora. Vem comigo que tens que falar, bora. Mais perto, tal. Por trás, Lourenço, defender a baliza. Muito alto. Isso. Bora, vamos, anda, já passou, anda. Martim, outra, outra, bora, bora, bora dançar. Anda! Estamos a olhar, malta. Vem do ar, vem do ar. Oh, Martim, estamos a olhar, malta. Lançamento, toma atenção. Johnny, passa onde? Johnny, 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 só segura aqui. Neto, anda. Anda, Gabriel, nas costas. Bora, anda. Bora, anda, anda a dançar. Vamos! Bora, Johnny, bora, Johnny. Bora, forte, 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 forte. Muito bem, Johnny. Cobertura, cobertura, tal. Nassar, toma atenção. Nassar. Vamos, anda. Ganha. Ganha. Bora lá, malta. Vamos concentrar. Anda. Vamos. Anda. Forte, forte, Nassar! Vá, campo grande! Vai-te embora! Vai-te embora, vai-te embora, acelera! Anda! Anda, cruzamento, cruza! Cruza aqui! Cruza aqui! Anda, vamos, anda! Calma, Lourenço! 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 Agora tínhamos de ter trazido a bola! Bora! Johnny, Johnny, Johnny! Sai daí, sai daí, sai daí! Vamos, anda! Vá, vá! Pega, pega, pega! Fernando! Vamos, anda! Vai, Fernando, vai, Fernando! Não, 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 anda, vamos! Tá bem, tá bem. Gabriel Nazar. Gabriel Nazar. Dá Gabriel primeiro. Anda, bora! Bora, Nazar. Sem medo, anda, vamos! Oferece, Nazar, oferece, anda, tem que entrar! Gabriel, primeiro, está a fazer a cobertura. Forte, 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 forte! Anda, ganha, ganha! Vamos, anda, toma atenção! Baixa, baixa, baixa aqui! Baixa aqui! Baixa aqui! Baixa aqui, olha a cobertura! Gui! Anda, vamos, Gabriel! Campo grande! Bora, estamos a olhar, anda, Nassar! Anda! Anda! Vamos! Bora, Martim! Bora, Martim! Anda, Salvador, já me cunho mais! Forte! Não dá! Fecha aqui, fecha aqui, fecha aqui! Aqui! Yep. 63, olha a cobertura! Anda! Gabriel! Anda, vamos! Anda! Mete! Área! Área, área, Gabriel! Anda, dois toques! Anda, solta! Solta, vamos! Sem medo! Anda! Anda, Gabriel, não pode! Vamos, anda, forte! Anda! Vamos, outra! Vamos, bora, ganha! Só um! Campo grande, Lazar! Campo grande! Campo grande! Vamos, anda! Ganha, sem medo! Ganha, malta! Bora, vamos, sem medo, Gabriel! Vamos, anda, Marcinha! Anda, para aqui, para aqui! Sem falta, sem falta aqui! Sem falta! Ó, oh, Gabriel! Vamos, bora, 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 Gabriel! Bora, bora! Anda, anda, cá, cá, mais perto, Nazar! À frente dele, à frente dele! Mais perto, mais perto, mais perto! Dá-lhe! Talos, mais perto! Vai-te embora, vai-te embora, vai-te embora! Vai-te embora, Talos! Anda, vai-te embora, Talos! Vamos, anda, vai-te embora, Talos! Anda, vai-te embora! Tá bem! Está sempre a batalhar, está sempre a batalhar, está bem? Olha, Salvador. Forte, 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 forte. Fica no meio, fica no meio, fica no meio, no meio. Dá primeira. Anda, anda, vamos! Anda, tem que ganhar. Ganha. Bora, bora. Tira, tira, tira. Tira. Oh, oh, Gui, Gui, Gui. Fora, Gui. Para fora, está bem, Gui, está bem. Deixa a bola, cobertura. Toma atenção, maltinha. Toma atenção. Toma atenção. Troca com o Nazar. Troca com o Nazar. Fica com o 88. Nazar. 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 Cá. Cá. Cá.
Estamos, estamos. Forte no Nazar. É logo. Toma. Nazar, Nazar, Nazar. Lá, lá. Isso, aí, aí. Toma atenção, Martinha. Faria. Logo. Anda, vamos. Ganha, ganha. Ganha. Forte. Já disse, anda. Vamos, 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 Gustavo. Vamos, Gustavo, vamos, Gustavo. Anda, Nazar. Anda, Nazar. Bora. Ganha. Anda, Martinho. Para dentro, anda. Anda. Johnny, anda, Johnny. Tem que ganhar. Forte. Anda, vamos. Forte, forte, forte. Onde estamos? Anda, abre, abre. Campo grande. Vamos. No pé, Martinha. Vamos, bora, bora, Johnny. Poxa! Abre. Abre. Abre, tal, tal. Lá. Bora, anda. Bola no Gui. Nazar, Nazar. Forte, forte. Anda, fecha o meio, faixa. Fecha. Vamos, anda, Nazar. Dois toques, Nazar. Tabela, tabela. Ó, Nazar. Tabela, Nazar. Ponto, Nazar! Estou com o sozinho! Ganha! Quer ganhar! Calma, vamos, anda! Anda, vamos, anda! Sem falta! Nazar! Nazar! Segura a bola, levanta a cabeça! Está no colega! Forte, forte, Nazar, forte! Anda! Anda, Nazar! Segura! Dois toques, rápido, notá-los! Notá-los! Está bem, está bem, está bem! Mais, mais rápido, ok? Tem que ser mais rápido. Cobertura, lá atrás, toma atenção. Lá, lá, lá. Este aqui. Marca aqui. Toma atenção, marca lá. Está tá mal, anda. Frente ele, anda, ganha. Ganha, ganha, ganha. Ganha, vamos outra. Anda por trás de Gabriel. Gabriel, Gabriel, estamos a bater, estamos a olhar. Oh, Gabriel, vamos lá, Gabriel. Bora, Gabriel, anda. Começa a fazer, começa a fazer, Faria. Faria, toma, quem que olha para a Faria? Quem que olha para a Faria? Vamos, anda. Olha para a Faria, olha para a Faria. Tem que abaixar, Tavos. Tavos, tem que abaixar, Tavos. Johnny, Johnny, mais lá. Johnny, mais lá. Mais, mais, toma atenção, olha para, olha para a Faria. Tá bom. Vamos, anda. Oh, oh. Mais, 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 Faria. Toma atenção. Não mexe. Rápido, Gui. Vamos, anda. Forte, forte, forte. Forte, anda. Forte. Vai estar, Gabriel. Vai estar, Gabriel. Vai estar, Gabriel. Calma, Faria. Estica, estica, tal! Estica, estica, tal! Forte, forte, Nazar, vá atrás! Forte! Anda! Sobe, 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 sobe! Vamos, sobe! Ganha, Gabriel! Forte, forte, primeira! Segunda bola! Segunda bola! Estamos a ficar para trás, malta! Anda! Bora, Martim! Vamos, anda, tem que ganhar! Johnny! Mete lá, Gabriel, dois toques, mete lá a área. Anda, anda, vamos, bora, anda. Vamos, vamos olhar. Bora, anda. Anda, vamos, Johnny, anda. Bora, Johnny, tem que ganhar, Johnny. Tem que ganhar, anda. Está bem, está bem. Anda. Dá, dá. Nazar, Nazar. Anda, Salvador. Nazar. Salvador, pega aqui. Cá, cá. Cá do Tavos. Isso, deixa eu ficar na gente. No Tavos, no Tavos, Johnny. Oh, Gabriel. Encoste-me no meio, Gabriel! No meio! Anda! Mais, mais, Gabriel! Saca a bola! Anda! Bora! Dois toques! Aparece! Anda! Bora, Gabriel! Anda! Vamos! Bora, Gabriel! Anda! Vamos, anda! Bora, bora, Johnny! Anda, Johnny! Vamos, anda! Faria! Tira! Tira! Anda! Muito bem! Epa, oh. Gabriel! Mostra-me o nosso! Pode-se
Vai-te embora, vai-te embora. Vai-te embora, Nazar, vai-te embora. Vai-te embora, Nazar, anda. Vamos, tem que ganhar, encosta, encosta. Toma atenção, Johnny, mais dentro. Toma atenção. Talves, Talves, no meio. Ganha, forte. Opa, oh, Gabriel. Gabriel, forte na bola, Gabriel. Oh, Gabriel. Gabriel, escuta, escuta. Vamos para central, Gabriel. Vamos lá. Bora, vamos, anda. Toma atenção. Vamos, anda. Abre, campo grande. Vamos, anda. Talves, talves, talves. Talves, pá, anda. Vamos, anda. Bora, segura, muda. Seção, Johnny. Vamos, anda. Martim, estás aí sem vir, anda. Bora, Johnny. Martim, estás aí sem ver. Queres esperar no pé? Vamos, anda. Bora, anda. Rápido, recepção. Nazar. Vamos, anda. Apa, ovo, estás a brincar aqui. Anda, forte. Segura, Nazar. Talos, talos. Bora, Gabriel. Campo grande. Martim. Anda, segura. Anda, bora, anda. Baliza. Vem. Anda. Anda. Gabriel, estás a ver? Estás a ver? Estás a ver? Isso! Bora, Miguel, olha! Miguel! Calma! Concentra! Pode chegar aí, pá! Concentra! Olha, Gonçalo! Não deixe ir a jogar, apanha aqui com ele. Vamos, anda, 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 Martim. Anda, Martim, bora, Tal, és tu. Anda, anda, Martim, bora, Tal, bora, Tal. Ganha, Gabriel. Anda, segunda bola, forte. Segunda bola, segura, Tal, segura. Segura, anda, vamos, anda, Tal. Anda, lançar, anda, lançar. Martim, cabeça para frente. Encolha, bora, pega cá. Deixa virar. Segura, segura. Vai, está bem. Bora, guarda-me, pessoal. Bora, Maria. Toma atenção. Rafa, não dá. Vem mais. Maria, cá. Volta cá. Rafa, cai mais. Toma atenção, ganha. Ganha. Não, Rafa, também não. Usa bola, bora lançar. Bora, anda. Baliza! Anda, vamos! Calma, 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 calma! Rafa! Rafa! Vai, ponto! Também não! Mas tu, Gui! Salve! Salve! Bora, pega! Salve. Pega! Gonçalo! Salve! Segura! Vamos, anda! Bora, Nazar! Gonçalo! Se tu deixares, deixe! Gonçalo! Desde distância isso acontece, tens de pegar ao pé dele. Toma atenção, Gabriel. Segura, proteção. Anda, vamos, anda. Segunda bola, Martim. Rápido, anda. Bora, Dean. Anda aqui. Anda aqui. Bora, anda aqui. Anda, tem que ajudar. Anda, tem que ajudar. Bora, Martim. Bora, Martim. Bora, Martim. Vamos, anda. Campo grande. Pode ir para fora. Vai. Ô, Martim. Anda! Bora, Carol, vamos, anda! Martim! Nazar! Martim! Nazar! Martim! Bora, Martim! Anda! Vira do buraco, Nazar! Para que está no buraco! Martim, bora! Nazar! Thank you.
Olá, aqui. Ó, Gabriel. Vamos conseguir, Gabriel. Anda, vamos, anda, bora tal, bora tal, bora Martim, aperta, vamos, anda Martim, sem medo, anda tal. Bora, bora, bora Martim, não dá, vamos, anda, bora. Não mete uma bola, anda, estamos a ver, anda, bora aqui. Vamos, bora lançar, anda! Vamos lançar, anda, ganha! Forte! Calma! Gui, calma! Gui! Aqui! Foi falta, acabou! Calma, já passou, calma! Estão os quatro a fazer o quê? Abre! Oh, Gabriel, ocupa o espaço, Gabriel! Anda, forte! Olha, Maria! Anda, anda. Johnny. Johnny. Johnny, abre, Johnny. Não. Já não dá, já não. Ouve. Ouve lá. Se não dá, mete na frente. Anda! Ô, Batinha, vamos acordar, malta. Concentra. Forte, Johnny. Forte. Vamos, anda. Bora, tal. Vai-te embora. Campo grande, Martim. Nazar. Anda, mais. Anda. Vamos, anda, tal. Vamos, bora, Gabriel. Anda, vamos. Anda. Vamos, anda. Bora, anda. Não pode, anda. Forte. Anda, forte. Campo grande. Vai-te embora. Passa, Nazar. Anda, ganha. Anda, vamos, anda! Para aqui, anda! Ganha! Vamos! Bora! Anda, ganha! Ganha, tem que ganhar! Forte, solta! Nazar! Bora, Nazar! Segura! Ah, Nazar, os apoios, Nazar! Tá bem! Anda! Tá bem, manda! Cobertura! Estamos a olhar, malta! Bora, Gabriel, és tu! Passe! Anda! Vamos, anda! Bora, já passou! Tem que ganhar! Só um! Anda! Johnny, tira! Vamos forte, Johnny! Vamos, anda! Bora, Martim, sem medo! Bora, Nazar, anda! És tu, Nazar! Solta! Anda! Bora, Gabriel! Está a linha de passe, saltos! Está bem, Gabriel! Está bem, Gabriel! Toma atenção, Martim! Vamos, anda! Anda, vamos! Bora, tal! Até ao fim! Está bem! Calma, Salmo! Salmo! Pega lá! Perdeu! Bora, anda! Ganha! Vamos, anda! Tem que ganhar, sem falta! Tá bem! Saltos! Anda! Não dá! Gonçalo, protege a baliza, protege as costas dele! Mete lá, segura, anda!
Anda! Vamos, área! Anda, monta para dentro. Tá bem, tá bem. Bora aqui. Vamos, anda. Baliza, Johnny. Anda. Bora, bora. Martim, Martim. Tem que ganhar. Anda. Vamos. Anda, ganha. Ganha, Gabriel. Ganha, Gabriel. Fora. Fora. Anda. Vamos, anda. Martim, estamos a olhar, Martim. Estica, estica, estica. Thank you.
Esse é outro número. É o mesmo número. É. Oh, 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 tá. Bora, anda, estou sempre lá, malta. Forte, okay. Forte. Lourenço, está lá também. Fica com ela. Com a bola, ela está em cima. Calma, vamos. Calma. Johnny, toma atenção! Ó, Diniz! Anda! Diniz! Aqui, Diniz! Lá dentro! Anda! Aí! Aí! Aí, Diniz! Ó, oh, faria! Ó, oh, ó, oh, ó! Oh. Forte! Forte! Anda! Bom! Forte! Mais, mais, grande! Anda, calma! Anda, anda, calma! Está lá, aqui! Está lá, Cruz! Forte! Anda, bora, tá! Bora, na casa, na casa. Oh, Johnny Gui, estou a brincar. Eu, Martim, tenho. Olha, calma, estou a brincar.
Olha. Olha, tem que ter galeras. Olha. Isso. Isso, vai ter galeras. Entra, entra, entra. Mas afinal, você só sabe usar canoeira. Vai, mexe. Anda, bate embora, bate embora. Anda, Paulinho, área! Anda! Área, área! Oh, anda aqui! Cuidado, ganha, quer ganhar! Anda! Vamos, sem falta! Forte! Anda, tira forte, forte! Forte, forte! Anda! Anda, bate embora! Nazar, Nazar, campo grande! Nazar! Nazar! No pé, salto, anda! Você não acredita, eu estou usando a canoeiras, Martinho. Cobertura. Johnny, Johnny, Johnny. 22, Johnny. Toma atenção, anda. Área, área. Anda. Rápido. Anda. Forte. Anda, forte, anda. Fica por trás. Ganha, ganha. Anda. Vamos olhar, malta. Atenção, Gui, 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 aqui. Anda, anda, vamos, anda, volta, anda, anda, Johnny. Vem, tá, vem, tá, vai, Johnny, toma atenção. A Sousa, Sousa, baixa, Sousa. Oh, Sousa, sai, anda, entra, entra, entra. Só pode só brincar comigo, sem caneiras, pá. Vocês estão onde, meu? Oh, oh, vocês estão para tentar brincar, entra, me deixa. Rapaz, vocês estão para tentar brincar com isso, pá. Olha, com o que vocês jogam a bola, meu? Olha, está ligado, né? Eu não acredito, é o Diniz. Então, está fazendo final, você tem jogo de treino, ou quê? Senta lá, senta lá. Está bem, senta lá. Vamos, anda! Está bem, está bem, está bem. Concentra, concentra. Gabriel, concentra aí, concentra. Gonçalo, Gonçalo, Gonçalo. Ah. Anda, forte, forte. Bora, Gonçalo. Forte, outra. Anda, anda. Ganha, forte. Anda, bate embora, bate embora. Bate embora, bate embora. Anda, vamos. Anda, lançar. Ganha. Muito bem, anda. Gonçalo, onde é que tu estás, Gonçalo? Anda, anda, Gonçalo, tu está aqui aberto, Gonçalo. Forte, forte, vai-te embora, vai-te embora, vai-te embora. Vai-te embora. Vamos, anda, vamos. Ok, Gonçalo, anda. Bora, Gonçalo, anda. Muito bem. Calma, calma, calma. Deixa eu ver. Eu quero saber do Gabriel, Gabriel, lá na área para fazer gol. No Nazar. No Gonçalo. Bola no Gonçalo, Johnny. Bola no Gonçalo. Bola no Gonçalo. Já viste onde está o Gonçalo? Lá, lá, no segundo posto, anda. Bora. Vamos, anda, mete lá, mete lá. Gabriel. Se perder, baixa, baixa logo a linha, ok? Diogo, na frente! Anda, vamos! Na frente, Diogo! Gabriel, na frente, Gabriel, Diogo! No meio, no meio, no meio! Aí, mais, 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 Gabriel, mais! Diogo, na frente dele! Anda! Anda, Gabriel, já primeira! Primeira! Vai, vai! Está bem, Gabriel, está bem! Ei, ei! Lá, lá, toma atenção! Dalves, toma atenção, cá! Gabriel, és tu, toma atenção! Gabriel, Gabriel, espaço, espaço, sim! Anda, anda! Vamos! Bora lançar, anda! Calma, calma, nas costas! Ganha, vamos! Anda! Toma atenção, tem que ganhar, tem que ganhar! Ganha, Dalves, anda! Tem que ganhar, bora! Bola, está
frente! Matinha! Anda, bora! Forte, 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 Gabriel! Forte, anda! Anda, acelera! Forte! Matinha! Oh, Gonçalo! Abre, Gonçalo! Forte, na frente, anda! Sobe! Forte, anda! Anda! Vamos! Anda! Toma atenção! Venha, Gabriel! Vamos! Anda! Maria! Bora! Cruz! Bora! Descansa um bocadinho! Bora, meu! Maria! Estamos à espera do que é que eu vou fazer? Estamos à espera do quê? Salvador! Mais perto! Oh, Gabriel! Mais perto! Toma atenção! Salvador! Ei! Cobertura já! Lourenço! Calma! Toma atenção! Toma atenção, Johnny! Vai, Martim! Bora, agora aperta lá! Isso! Lourenço! Espera! Bate bem! Vamos, forte! Aperta lá, Lourenço! Aperta lá, já ganhas! Isso! Gui, o que é que tu disse? Salvador! Muito mal! Bora, Gui! Concentra! Gabriel! Consistente aí! Anda! Vamos, anda! Sem falta! Vamos, anda! Vamos, ganha! Sim, Salvador! Ganha! Vai! Junta a bola! É perigoso, anda! Oh! Vai! Gui! Ó, colher! Gui! Mete para a colher, tem mais chance! Está bem? Mete aqui no meio! Maria, bate essa bola forte! Anda! Fecha o meio! Nazar! Anda! Vamos! Anda! Forte! Anda! Sem falta! Anda! Oh, ganha! Ganha! Forte! Anda, calma! Anda, forte! Anda! Muito bem, anda! Calma, anda! Gonçalo, já fiz, está na frente, anda! Vamos, anda! Bora, Gonçalo! Ganha! Ganha! Muito bem, Gonçalo! Anda, cobertura! Ei! Baixa, Gabriel! Sai daí, Gabriel! Aqui no meio! Anda! Matias, estamos a ver chegar, Marta! Oh, Gonçalo, vamos acordar! Talvez, anda! Talvez, espaço vazio! Anda, no talvez, anda! Segunda bala! Anda, estamos a olhar, malta! Bora, som, Gabriel! Forte! Tira! Deixa sair! Gonçalo! Olha, Martim! Vai lá! Cobertura! Salvador! Olha! Vai à área! Forte! Isso, calma! Bora, anda, segura! Dois toques! Anda, vai-te embora! Passa! Anda! Vamos! Otávio! Anda! Vamos! Anda! Gonçalo! Estás a falar! Anda! Bora, Gui! Lança! Gonçalo! Vamos para o espaço! Anda! Gonçalo! Estás a chegar para o encostar, Gonçalo! Anda, concentra! Anda, ganha, Gonçalo! Anda! Anda, ganha! Muda! Calma! Olha o Nazar, calma! Está bem? Gonçalo! Prestação! Anda! Toma atenção! Cobertura! Gabriel! Fecha o meio! Lá atrás! Anda! Anda, Gabriel! Campo grande! Nazar! Anda! Bora, Nazar! Tabela! Anda! Anda! Vamos! Anda! Fecha! Anda!
ganha! Forte, forte, forte! Campo grande! Está a luz! Está! Metro! Está! Vira a ponta! Anda, vamos! Cobertura! Cobertura! Ganha! Vamos! Anda! Anda! Vamos! Muito bem, Gabriel! Anda! Anda! A nossa anda! Passei, Nassar! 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 Anda! Mudou, lateral dele! Forte, forte, forte! Vai sempre para a frente, não para trás! Sempre para a frente, não tem? Bora! No corredor, anda! Vamos, anda! Deixa a mãe! Vamos! Anda! Vamos! Anda! Bora, Martinha! Forte, forte, na frente! Anda! Forte, na frente! Gonçalo! Anda, Gonçalo! Anda! Forte, Johnny! Anda, Martinha! Vamos cá, vamos cá! Vem, Martinha! Anda! Vem, Martinha! Aperta mais! Martinha! Passa foi a rocha! Muito bem! Lourenço! Olha, ali! Não esperes por eles! Olha para a frente! O que é que se passa? Dói! Lourenço! Olha a cobertura! Olha a cobertura, malta! Está ótimo! Anda! Anda! É pá, ô Gabriel! Não gosta, só precisa dar espaço, malta! André! André! Isso é o quê? Isso é o quê, André? André! André! Vá! André! André! Vá! Atenção, cobertura! Johnny, Johnny, vá! Lourenço! Atenção! Ganha! Anda! Forte, acelera! Anda! Forte, forte, tira! Anda, fora, fora! Anda, André! Vamos, André! Vamos, André! Anda, André! Ganha, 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 tá! Outra! Vamos, anda! Forte, forte, para frente! Vá-te embora! Anda, outra! Forte, forte, forte! Tira, tira! Forte! Anda! Vamos atacar a bola! Vamos, anda, anda! Vamos, anda! Cobertura! É o contrário! Cobertura! Martinha, não estamos a marcar ninguém! Anda! Estamos a marcar ninguém, malta! Anda, forte, forte! Anda, Gabriel! Forte! Está bem! Anda, Pedro! Olha, Fernando, encosta ele! Olha, Rocha! Olha, pela baliza! Encosta lá ele! Anda! Vamos! Anda, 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 vamos, bora que eu sou, anda, atenção, anda, bora André, vamos André, cobertura, encosta, encosta, deixa a bola, Salvador, anda, fica aí aqui, vamos, anda, anda. Anda, anda! É contra a cobertura, rápido! Anda! Ei! Ô, Tau! Tem que abaixar, Tau! Anda! Anda! É grande! Aqui, aqui! Aponta a cabeça aqui! Aponta a cabeça aqui! Cobertura, malta! Fecha! André! Anda, Martinho! Está bem, Fernando. Calma, estica. Estica, tal. Tá. Ah, último, forte. Ivo, nas costas dele. Bora, bora, vamos, anda. Bora, bora, Gonçalo. Bora, Gonçalo. Bora. Está bem. Calma, calma, anda. Calma. Toma atenção, é o Johnny. Segura! Anda! Está bem, está bem! Canto! Marcar canto! Bora, anda! Johnny, marca! Vai-te embora! Mete bem! Sai, lá para o meio! Ó, oh, Gui! Gui! Atrás dele, atrás dele, Gui! Anda! Bora, Gabriel! Anda! Chuta! Passou! Anda, ganha! Ganha aqui! Ganha! Tem que ganhar! Anda! Estamos a olhar, malta! Anda! Anda!
apanhado. Pá, estamos a olhar, malta. Estamos bora, a olhar. Baixa, bora, Salvador. Bota no chão. Fernando. Era bem. Era bem visto. Era isso. Ok. Aqui. Anda. Calma. Chegaste a entrar. Bora, aperta lá. Anda, rápido. Anda. Calma. Na frente. Isso, longe. Isso, cá. Essa bola saiu. Calma. Olha, forte, anda cá. Vê-se, Pedro. Anda, Pedro. Forte. Anda, Martim. Isso, segura, aperta com ele, está na frente. Isso, olha, ele está de costas, está com ele. Sempre só para frente, anda. Vem para cá, mãe, anda. Não, não dá, não. Epa, ouve, então, estás a fazer o quê? Estás a brincar ou o quê? Então. Anda, segura. Pedro! Bora, bora, Pedro. Está bem, está bem. Calma, Pedro. Otávio, só pode só brincar, mãe. Anda aqui, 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 Gabriel, vamos fazer aqui. Vai-te embora, lá, lá, dá a linha de passe. Ó, oh, oh, Gonçalo, achas que vai chegar aqui? Vem, Gonçalo. Vamos, anda, anda. Bora, anda. Segunda, segunda bola, rápido, forte na área. Anda, bora, André. Anda, Pedro. Vamos, anda. Bora, André. Bora, André. Vamos, anda. Bora, André. Bora. Vamos, André. Vamos, André. Vamos, anda, ganha. Bora, anda. Ganha, tem que ganhar. Passe. Passe, forte, forte, anda, anda, estou desesperado. Bora lá, Martinha. És tu, tal, bora Pedro, bora André. Anda, anda, vamos, tem que ganhar. Vamos, bora Pedro, anda, forte, forte, só um, fala, forte. Ouve, Martinha, pá, anda lá. Anda, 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 toma atenção. Vai, Martinho, vai. Olha, Martinho. Estou a brincar aqui, Martinho. Martinho. Forte na frente, Gonçalo. Estamos a fazer para forte na frente. Está doido. Anda. Martinho, olha, é isso, mas é mais fácil ficarmos a bola primeiro. Atenção. Espera, espera. Olha, cá, cá. Forte. Bora, anda, Pedro. Vira para o jogo. Rápido, passa. Anda. Anda, rápido, ataca a bola! Ataca a bola, Gonçalo! Anda, ganha, Pedro! Ganha, vamos, anda! Tem que ganhar, tem que ganhar, tem que ganhar, Gonçalo! Tem que ganhar! Anda, vem! Anda, isso, bora! Passe, passe! Passe! Campo grande, campo grande! Anda! Solta! Anda! Anda, cruza! Anda! Anda! Bora, anda! Está bem, Gabriel! Deixa, deixa, deixa! Calma, calma, Faria! Calma, Faria! É isso, bate forte, bate forte, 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 anda, forte, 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 passe, passe, bora, anda, vamos, Pedro, está bem, fica na consistência, Gabriel, fica aí, lá, lá, toma atenção, lá, bora, Sousa, Gabriel, Gabriel, no meio, anda, anda. Vamos, anda! Bora, Martinha! Bora, Pedro! Anda! Bora, Pedro! Vamos, Pedro! Anda! Bola! Anda! Forte, forte, forte! Anda! Bora, bora, anda! Vamos! Bora, André! Bora, André! Bora, André! Bora, André! Ganha! Anda! Anda! Bora, Gonçalo! Ei! Johnny! Johnny! Forte! André, André! André, André! Bate essa bola, André! Sai, sai! Oh, Johnny, Johnny! Cá! André! Forte! Gabriel, Gabriel, Gabriel! Anda, anda, toma atenção, olha, Martinha, deixa entrar lá. Anda, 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 André, anda.
Matinha, não pode, ganha Pedro, não pode! Anda! Ouça! Ô Pedro, só pode só abrir para a perna quando não fica disparado, Pedro! Pode aqui até o fim, Pedro! Então atenção! Faria, no André, forte! Forte, Faria! Oh, Faria, pega o balanço, Faria! Anda! No meio, anda! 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 Vamos, anda! Agora, Pedro! Calma, Gonçalo! Mete a bola no chão e joga! Oh, Pedro! Bora, Pedro! Vem o balanço, Faria! Forte, anda! Mais, mais perto, anda! Gonçalo! Gonçalo, anda! Agora, Pedro, já devia estar lá, Pedro! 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 Bola está lá! Pedro! Pedro! A bola está lá, estás lá! Estás muito aberto! Cobertura! Bora lá, tem que ganhar! Anda! Anda! Baixa, Pedro, tem que ajudar, tem que ajudar, tem que ajudar, tem que ajudar! André, André, tem que ajudar a defender, André! Tem que ajudar a defender! André, tem que ajudar a defender! Pedro, vai lá ajudar! Pedro, Pedro! Ah, não nas costas, mata! Quem é que vai marcar o 3? Sou eu! Oh, atenção, o meio. É forte, Gabriel, é forte na frente. Gonçalo. Frente, Gonçalo. Bora, vamos, anda Pedro. Anda Pedro. Anda Pedro. Ganha, ganha. Bora, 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 Gonçalo. Anda, só um, só um. Anda, ganha, só um, bora, ganha, ganha. Ataca a bola. Ganha outra, vamos, anda. Anda, forte, forte, forte. Forte, anda, forte, forte. Vai, vai, Martim, vai, Martim. Oh, Gonçalo, vou subir, subir aqui. Vou chegar aqui. Aqui, aqui, aqui. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, Gonçalo. Ganha. Ganha, vamos, anda. Anda, André. Vamos, André. Vamos, anda. Ganha. Forte, forte, forte. Aperta, aperta, forte. Anda, segunda bola. Bora, estamos a olhar. Bora, segura. Passa. Anda, Pedro. Anda, Gonçalo. Anda. Bora, tal. Anda. Tem que ajudar. Anda, forte, os dois juntos, pá! Ó Pedro! Ó Pedro! Ó Pedro e André! Ó Pedro e André! Estão juntos, estão parados, pá! Anda! Vamos! Ganha! Tem que ganhar! Ajuda, André e Pedro! Passa aí, Pedro! Ó Pedro! Pá, estamos com o está, Pedro! Estamos a olhar! Cobertura! Lá, cá, Gonçalo! Toma atenção! Toma atenção! Ganha! Anda! Forte! Forte na frente! Anda! Anda, Pedro! Anda, Martim! Anda, Martim! Mais, mais! Só um ganha! Mais, mais! Tira, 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 tira! Anda! Anda, não pode! Vai, Martim! Está bem! Estica, estica! André! Estica, estica! Sobe, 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 sobe! Bora, forte! Anda! Bora, bate agora, Pedro! Segunda bola, rápido, rápido, anda Gonçalo! Anda Gonçalo! Anda Gonçalo, ganha! Vamos, anda! Anda, tem que ganhar, Johnny! Anda! Bora, bora, calma, tá só, forte, forte agora! Anda, muito bem! Calma, Rocha, bola nossa, bora, pega! Cobertura, lá, lá, cobertura! Cobertura, lá nas costas! Aqui, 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 Gonçalo! Anda, ganha, ganha Pedro! Ganha Pedro! Anda, Pedro! Anda! Tá bem! Toma atenção, cobertura, Martim! Sai, Johnny, sai, Johnny! Aqui, aqui! Vamos, anda aqui, Martinho, olha aqui no meio, quem vai fechar? Ajuda lá a defender, ajuda lá a defender. Vamos lá. Martinho, anda, ganha, ganha, forte. Oh, Martinho. Eu não acredito nisto, senhor social. Toma atenção, cobertura, cobertura. Messi, Martinho, na frente. Gabriel, lá atrás. Gabriel, lá atrás, anda, ganha. Vem, Gabriel, anda, vai-te embora. Forte, forte, passe, passe, passe. Anda, bora, André. Vamos, anda. Martinho, forte. Forte na frente, forte na frente, anda, segura, passe tabela, André, para o André, vamos, anda, bora, bora, anda, forte, passe, anda, bora André, vamos André, bora Pedro, anda, vamos, passe. Está bem, é isso Pedro, anda. Bora, cumprimento, cumprimento aos colegas, vamos, cumprimento aos colegas.
Está as coisas encostadas aí nesse banco, lá direto de fora. Vamos agradecer ao pai, está bem? E vamos avaliar.